Boa tarde a todo mundo. Está começando mais uma live do Ceuron. Prazer, Ceuron. Faço live de arcades, Super Nintendo, Game Boy Advance, alguns jogos de PCs e futuramente jogos de PlayStation 1. Felizmente hoje perdemos uma grande atriz, né? Um dos atores famosos, né, do cinema, que fez a Princesa Leia, né? Tá rolando essa notícia agora aí, não é uma pena, né? Difícil de engolir como tá sendo esse ano, né, gente? Mas é assim mesmo, né? E vamos hoje começar agora uma live aqui, certo, gente? Com o jogo escolhido pelo nosso amigo Celto77, Mega Man X3, ou também conhecido como Rockman, no Japão. E essa versão aqui eu consegui, é a única que conseguiu ser adaptada aqui para jogar aqui, que foi a traduzida, para poder receber os arquivamentos. Então vamos começar, né, gente? Deixa eu só ativar o timer. Deixa eu só ativar isso aqui. Thank you.
Ih, esqueci o time. Deixa eu enrolar um pouquinho aqui o time. Quando você reconheceu o verdadeiro destino da raça Hyploid. Ah, maldito. Errei! Deixa eu ver se acerta. Acertei. Thank you.
pegar a bota. Vou nele. Se eu morrer, não tem problema, vou no outro chefão. Blizzard Buffalo! Ah, cara, cagada. Que mentira foi essa? Thank you.
Ah, morreu. Ah, cara, que droga. Vai logo levando dano. Ué, do nada o bicho parou. Pô, velho, deu não.
Peguei. Só sai se eu pegar a perna, tá doido? Entre na cápsula, X. Essa perna dará o poder para você se mobilizar para frente, para trás e para. Para frente e para trás no ar. Certo. Aqui pequeno. E aí, Celto, bem-vindo, cara. Tá lá. Ah, droga. Eu vou do lado errado. Cara, fala sério. Vou morrer logo aqui. Gato não, com pouco HP desse. Ainda pulei errado.
partida com pouco HP. Tudo tranquilo, Celto? Ah, velho, na moral. Esse comando deve quando não responde. Olha aí. De vez em quando ele não responde. Agora eu vou pegar o quê? Vai pegar o... acho que é o coração. Thank you.
Viado. Ah, se foi o HP.
Ah, maldito. Aí vão vir a turminha agora da pesada. Beat e bite. Aqui já pega um coração, mas já tem um coração. Ah, meu Deus.
chocolate dá não. Ih, apertei o botão sem querer. Morri. Deixa eu passar logo essa parte. Pronto. Aqui, se eu quis me pegar aqui mesmo. Deixa eu ver o que que tá travando. Pronto. Vamos ver se não trava mais. Essa seleção de música tá travando ele. Porra! Botou pra quebrar a mariola mesmo esse negócio, viu? Dá nada! Aquela parte ali, os bichinhos são chatos, só coisa. Fosse life aqui. Ah, vou sim, é que se dane. Ah, cara, pegou. Mentira. Pegou, que mentira.
Era ele aqui mesmo? Ah, era. Tem que matar ele pra poder passar lá. Ah, cara, fala sério. Travadinha é chata, viu? Ah, que mal é. Sério isso, cara? Brincadeira. Isso aí, viu?
começar a encher o tanque aqui. Maldito. Ainda pegou, cara, sério. Maldito pegou, ainda pegou dano em mim. Ah, cara, solta! Não! Olha aí, cara, bem pertinho. Fala sério. Bem pertinho de pegar. Recebendo dano diferente, meu chato. Não ajudou muito, não. Vai dar travamento. Na hora que eu vou receber, fazer um negócio e fica travando. Sei não, viu, velho? Thank you.
Aí tá travando. Que droga, velho. Encheu. Que fez um receber dano dele ali. Muito ruim. Ah, cara, fala sério. Cara, não acredito não. Porra! Bossa? Mega Man. Chamando de zero. Ainda retardado já. E recebe um dano de besta que ele é. Ah, cara, mentira! Sério? Brincadeira isso. Maldito, não respondo o comando direito por causa do travamento. Brincadeira, cara.
Fala sério, cara. Olha aí, travando, tô horrível. Cara, fala sério, para. Tá dando nervo já. Só mais dois desse grande trem. Ah, cara. Thank you.
Não dá pra passar sem levar dano de lascar. Ainda fica travando. Se feliz. Deixa eu ver aqui o negócio. Se trava agora. Pô, cara, ele recebe um dano muito burro. Na moral, viu, Mega Man? É pra hoje, macho. Isso não é possível por você conter muito. Você tem muito poder. Carinha xarope, deixa eu contar, viu? Ah, cara. Ah, engraçado. Tem um poder para abrir ali. Esse é o chefão já. Ou é o subchefe? Subchefe. Ah, tá tomando cu. Sério isso?
Morre, praga. Ah, vamos farmar aqui, eu nem quero saber até que tempo vai. Aí fica travando. Ah, cara. Ah, cara, que mentira. Aí fica travando. Tem que fazer. Sério, velho. Quantas vidas aqui? Zero vida. Tá logo a arma dele aqui. Cara.
Ah, tá lá, xarope. Até pintar isso aqui, peraí. Pronto. Aí aqui eu acho que é o do. É esse aqui. Eu tenho que ganhar a arma dele pra poder pegar os outros itens. Acho que nem levou nem o capacete, eu acho. Ah, não, é coração isso. E aí, Tecnux? Bem-vindo, cara! Ah, viado. Bem-vindo aí, cara. Pouco a vida mesmo e fica travando. Agora começa a vir. Deixa eu ver aqui por embaixo. Aquele robô só deve ser essa cá. Não, nessa aqui não. Negativo. Prefiro morrer. Nananina não. Nem aqui nem nunca eu vou naquela cápsula. Aí assim eu não consigo pegar a armadura dourada. Thank you.
só mais uma vez. Vai ficar assim mesmo, rabiola, meu filho? Vou voltar aqui de novo. Ah, vou lá, tô nem vendo. Melhor porque pelo menos enche life. Eu não tenho os punhos aqui ainda. Ah, já matei acho que foi o Beat. Aqui. E voltar de novo nessa fase. Ah, maldito. Thank you.
Tem que nadar de novo. Esse aí eu tenho que usar no da pinça. Usar da pinça. Aqui, mas tem que pegar o item aqui que tá aqui escondido. Espera aqui. É aqui mesmo. Dá um print aqui, passo out.
Pronto. Vamos no crustáceo. Crayfish! Crayfish! Por aqui tem que ter robô. Aqui, ó. Ah, vou nada. Não, nem pense. Ah, droga! Ganho duas, perco uma. Thank you.
Ah, cara, que mentira! Tu viu que mentira? Dois danos seguidos. Me solta! Ainda boto o arma errado, lesado. Aí! Olha aí que mentira, velho! De costas os bichos me matou. Pouca arma. Me solta, praga. Olha aí! Ah, cara, que mentira da doida! Morre, praga! Deixa eu ver aqui, tá dando out aqui. Só um minuto, gente. Pera aí. Só recarregar aqui a página aqui. E se cortar, não se preocupe não, que estou gravando aqui, eu vou repassar para o YouTube. Foda, viu?